Paulo é uma cidade que resolve e, ao mesmo tempo, germina problemas. Basta lembrar de sua enorme capacidade de gerar negócios e movimentar capitais como grande centro econômico, financeiro, comercial do terceiro mundo. Das possibilidades de trabalho que desenvolveu, fazendo com que massas de imigrantes se deslocassem para ela. Da crise econômica que atravessa, crise sem precedentes na vida de todo o país. E, paralelamente, de seu dinâmico processo de redemocratização, pois só através dele a população da cidade participará ativamente de sua administração. Tradicionalmente, esta cidade tem sido considerada como um espaço geográfico e um espaço urbano em cima do qual os técnicos operam, às vezes até em benefício da população. Todavia, a visão do PMDB é um pouco diferente. É de que isto é, sobretudo, um espaço social, onde moram pessoas, onde vivem pessoas. Daí a preferência, a opção do PMDB pelo tipo de ação em relação à cidade ter sido diferenciada. Ela não se voltou para isto, para este triângulo, cujos lados são o rio Tietê, o rio Pinheiros e algo que passa aí pelo Ibirapuera e vai até a Moca, onde os equipamentos urbanos já existem, mas sim, numa tentativa de encurtar as distâncias sociais, exatamente por considerar esse um espaço social, privilegiando a área periférica da cidade. Dentro dessa área periférica, 4 mil ruas foram pavimentadas, 74 escolas foram construídas, 136 creches, 1.200 ônibus, 35 postos de assistência médica. Terminou-se o Hospital de Itaquera, inicia-se o de Campo Limpo, o de Ermelino Matarazzo e obtém-se os recursos para a construção de mais 5. Por tudo isso, o PMDB no governo, tendo em vista o seu compromisso de natureza política, enfocou a cidade como um espaço de natureza social e age, em termos de obra, consequentemente a esta consideração de natureza política. Tendo como proposta básica esse enfoque, o combate às enchentes ganhou imediatamente uma nova diretriz. Assim, estabeleceu-se a prioridade de drenagem e limpeza de pequenas galerias, e limpeza e desassoreamento dos córregos que beneficiam populações atingidas duramente por elas. Foram instalados 40 pontilhões de baixo custo e eliminados 80 dos pontos críticos de enchentes. A implantação de obras, como a do córrego Ticuatira, a do córrego Rincão e do Capão de Embira, em pleno desenvolvimento, demonstram claramente a mudança de diretriz a que nos referimos, pois historicamente o que se vinha fazendo era canalizar córregos onde se pretendia construir uma avenida. O legado que o prefeito recebeu, se por um lado é revitalizante graças à reintegração do país no processo democrático, por outro, é um desafio diante do imenso déficit de cunho social e financeiro que outras administrações deixaram. A gestão do prefeito Mário Covas pode ser vista através de um fato inédito: a participação da comunidade no planejamento e nas decisões relativas às obras básicas. Depois do primeiro mutirão de guias e sarjetas, a adesão da população entusiasmou o prefeito a levar adiante o plano comunitário. Os moradores fornecem a mão de obra e a prefeitura assegura todo o material e equipamento necessário, além de funcionários encarregados de assessoria técnica dos serviços. É durante o mutirão que, costumeiramente, os moradores das áreas beneficiadas se ajustam e cotizam para contratar o serviço posterior, a pavimentação das ruas, principal reivindicação da população paulistana, 40% dos pedidos encaminhados à prefeitura. Mesmo com o agravamento da situação financeira, foram construídos 1.100 quilômetros de vias asfaltadas, todas na periferia.
expandir e racionalizar a distribuição de linhas, construir terminais de transferência e abrigos na periferia. Estas as propostas básicas para proporcionar transporte de melhor qualidade e em maior quantidade à população. O terminal de São Mateus, de construção recente, assim como o de Vila Carrão, em obras, além de obedecer esse critério, fazem com que aumente a participação da CMTC na consolidação de uma rede de transportes a ser operada e fiscalizada pelo poder público, com as empresas privadas atuando nas linhas alimentadoras. A construção de abrigos para os passageiros complementa o projeto. Aproximadamente 4 mil já foram implantados. Prevê-se até o fim de 85 um total de 5.223. Uma nova obra está sendo acionada. O corredor para percurso de trolleybus, que vai da Praça das Bandeiras ao Largo 13 de Maio, em Santo Amaro. O sistema terá 21 paradas e um ônibus a cada 3 minutos. O atendimento está previsto para 592 mil passageiros. E o percurso, que hoje dura mais de uma hora, passará a 30 minutos. É através de obras dessa envergadura que o sistema de trolleybus estabelece ligação direta entre a periferia e a área central da cidade. Assinaladas aqui, em vermelho, as linhas que mostram a ampliação da rede municipal desse tipo. De algo negativo ligado à ideia de asilo para crianças abandonadas, a creche passou a ser vista como equipamento social equivalente a uma escola, um parque infantil ou um posto de saúde, e está entre as grandes reivindicações dos bairros. Nesta administração foram construídas 134 novas creches. Trecho final de uma declaração feita pelo prefeito Mário Covas no Ano Internacional da Juventude. Qualquer modo de se pensar a criança vale a pena. Qualquer modo de amá-la também. Em tempo, a prefeitura distribui cerca de 140 milhões de merendas escolares por ano. A gestão Mário Covas construiu uma escola cada 9 dias. Esta, de educação infantil, está localizada no Jardim Nossa Senhora do Carmo, em Itaquera. E é, sem dúvida, um dos exemplos mais expressivos de integração escola-comunidade. A Escola Sud Menuti, de primeiro grau, também construída na periferia, existe como esforço de mobilização dos moradores do próprio bairro. O magistério municipal não foi esquecido. A reestruturação da carreira, sancionada pelo prefeito, prioriza a situação de trabalho, acesso profissional e remuneração dos professores. O novo modelo de atendimento médico introduzido pelo governo do PMDB transformou os postos de assistência médica em verdadeira porta de entrada para assistência integral. Distribuição de leite nos 115 postos existentes, atendendo cada um deles 300 crianças por mês. Preservação e tratamento de doenças mais frequentes, com aumento de horário de atendimento, agora inclusive para adultos. Ampliação do serviço odontológico, que prevê tratamento simultâneo para 6 pessoas. O plano de saúde elaborado para o município contempla com prioridade a população das áreas mais carentes. O Hospital de Itaquera, exemplo maior dessa política, entregou em pleno funcionamento 270 leitos. Além do atendimento de emergência, o hospital conta com especialidades de clínica médica, cirurgia geral, obstetrícia e pediatria, entrosadas, quando necessário, ao atendimento preliminar dos 11 postos de assistência médica da região. Aproveitando e recuperando parte da área desativada do Hospital São Luís Gonzaga, a prefeitura instalou o Pronto Socorro de Jaçanã. Esta obra, localizada em bairro até então servido precariamente, atende a uma das propostas da administração: benefícios para maior número de pessoas com sobriedade de gastos.
É preciso erguer a nova casa. Que muitos estão sem sonhos. Que muitos estão sem teto. E muitos em alto mar. Por isso é preciso, há muito tempo é preciso, mais do que nunca é preciso, erguer já, hoje mesmo, a nova casa. Os desabrigados não podem mais esperar. Entre março de 1983 a dezembro de 1985, foram entregues pela Prefeitura de São Paulo 33.698 moradias populares, beneficiando cerca de 168.500 pessoas. Além disso, foi criado um programa para complementar a infraestrutura dos conjuntos habitacionais. Programa que está permitindo a construção dos mais variados equipamentos comunitários nesses núcleos. É preciso lembrar que o déficit habitacional de São Paulo não será superado por uma única administração. O importante é enfrentar com firmeza e agilidade o problema, como vem fazendo o prefeito Mário Covas. O mutirão e a autoconstrução, estimulados pelo próprio prefeito, revelaram-se a grande alternativa para a redução do déficit habitacional. Para garantir a limpeza e a conservação de 19.500 ruas pavimentadas, foram adquiridos pela prefeitura novos veículos, máquinas e equipamentos. Essa medida assegura a coleta diária de 8 toneladas de lixo domiciliar, industrial e hospitalar, e a varrição e desinfecção das áreas onde são montadas as feiras livres. O lançamento da campanha Jogue o Lixo no Lixo cumpre sua função na difícil tarefa de manter a cidade limpa. Nos 33 centros culturais e esportivos da cidade, as formas de esporte e lazer se diversificaram. E vão desde a antiga bocha dos ítalo-paulistas ao cricket britânico disputado elegantemente por velhos japoneses e seus descendentes. Também não faltam empenho e garra a esse viril esquadrão feminino. Provavelmente um caldeirão de raças. Há na cidade uma atividade cultural rica, anônima, realizada com poucos recursos e de caráter nitidamente comunitário. São Paulo, como um todo, praticamente a desconhece. Entretanto, o projeto Cultura na Cidade cadastrou essa produção e a apoia técnica e materialmente. São grupos formados por estudantes, trabalhadores e crianças que desenvolvem sua criatividade nos centros culturais, em suas casas, nas ruas da cidade. Música.